Quieto. Aniki, bo, bo. Tá quieto. Aniki, bo. Vamos, são horas de ir para a escola. Aniki. Vovó, vês desastrado? Não tive culpa. Parece que tens o bicho carpinteiro nas mãos. Carlitos, Carlitos, valha-me Deus, sempre o mesmo. Que rapaz este? Não tens emenda? Estrado, não tem emenda, seu Bonifácio. Você é daqueles que nasceu burro e burro há de morrer. Muito obrigado, patrão. Não tem que agradecer. Faça-se homem. Ponha os olhos naqueles diabretes. Aquilo sim. Até dá gosto de ser pai. De tantos filhos. Evidentemente, é de ser pai deles todos que de um bistroço como você. Na página 27.
João Pardo. Silêncio. Estamos na aula. Parece que querem brincadeira, hein? Batatinhas, batatinhas. Atenção. Leia ao menino Eduardo. O João Parvo. O quê? O João Parvo. Parvo és tu. Adiante, adiante. O menino Pompeu, mostre-me as cábulas como se vê. Era uma viúva que tinha um filho conhecido pelo nome de João Pardo. Disse-lhe um dia, olha, filhinho, se fores ver mundo e gente, ficarás um menino muito esperto. Pois sim, mãezinha. João Pardo foi andando pela aldeia com os olhos muito abertos, a olhar para tudo. Vendo um homem, começou a olhar muito para ele, desde os pés até à cabeça. Que estás a ver? Estou a ver gente. O homem julgando que estava a fazer força dele bateu. Silêncio! Silêncio, já disse! Tu isso é para risota, hein? Súcia de cábulas. Silêncio, silêncio, silêncio! Nas horas em que te veja com a tristeza do mal, sou como o ladrão da igreja em domingo de arraial. Abre-se a tua janela e a vida fica mais bela. Abre-se a tua janela e a vida fica mais bela. Nas horas sem ABC, 3x9, 27, sou como o sol que se vê e com quem ninguém se mete. Abre-se a porta da escola, sai o pardal da gaiola. Abre-se a porta da escola, sai o pardal da gaiola. Abre-se a porta da escola. A mãe música. Acabou o menino. Olha o cabelo. A música não saiu. Queres brincar comigo?
vou para esta maçã. Tu me engaste ou isto cresceu? Atrevido! Vamos conversar? Tenho que ir já para casa. Minha mãe precisa de mim. Mas não posso. Conversar? Amanhã. Ao pé do barco! Não vais nadar? Anda para o banho. Deixa lá isso. A conversa contigo. Não te admito que te metas na minha vida. Eu não estou a meter-me contigo. Tu estás a meter com o Gustavinho. Sei, mas é daqui. Se não bebê-lo. E vês tu? Estava a dizer isso. Se apanha algum, vai daqui para o aljube. Garotada. E tu és o primeiro. Atrevidos. Aham.
Boa tarde. Cinco cheios de molas, uma carteira de alfinetes e dois carrinhos de linha branca, número 50. Mas depressa, que tenho pressa. Assim é o que eu gosto. Limpeza e ligeireza. Cinco tostões de molas, uma carteira de alfinetes, dois carrinhos de linha branca, número 50. Depressa, que tenho pressa. Não ouviste? Cinco tostões de molas, uma carteira de alfinetes, dois carrinhos de linha branca, número 50. Ouviste? Eu caí e há fugido um polícia e magoei-me. Gostas da boneca? É linda. Thank you.
Você disse? O senhor é que falou. E eu? Quanto custa? Olá, grande freguês. Caramba, parece que é moco. Quanto custa? Quanto custa o quê? A boneca. Ah, a boneca. A carinha, meu filho. 30 escudos. Parto o mielheiro, mas não partas o balcão. Ah, isto não chega. Compre rebuçados, rebuçados. Só que você queria, seu chupista. Chupista? Ao mesmo quanto lá fora, vai para a Ruanda, zampara uma loja, vai embora. Girou. Vai. Girafa. Girafa. Então o Gil bateu-me? Eu não posso bater nos fregueses. Tira daí essa cacaria, meu burro. Bonifácio, queira desculpar, é o meu empregado. O senhor tem? Tenho, sim, senhor. Eu queria ver... O quê? Eu queria ver fazenda para fato. Queria ver e comprar, na verdade. Tenho e bom. Que bom ter muito dinheiro, senhor rico. E se nós fôssemos muito ricos? Milionários. Eu cá, se fosse muito rico, até comprava a escola. O que é que é? Para mandar fechar. E comprava um automóvel. Só comia bifes com manteiga. Ai, que bom que era. E tu? Eu? Sim, o que é que te compravas? A boneca. Mas não podes. Custa 30 escudos por um balde de galheta. Sim, perguntei. Só para saber. Pior a mielheira que se foi. Mas não faz mal. Já posso comprar um pior novo. Mielheiro. Pior novo. Preço antigo e disto não vem mais. Não. E este? Este corte... Corta-se já. Não, perdão. Também não me agrada. Eu desejava, era assim, um artigo que há... Assim, que é... Ah, já sei, um artigo que há... Que é... Vai à montra e traz o corte que lá está. É uma espécie desta... Ah, justamente, mas sim. Mais... Finíssima. Quanto custa o metro? O metro não se vende. Não, da fazenda. Ah, quase graça. 90 escudos. Preço antigo. Não, sai fora do meu orçamento. Não quero. Não quero, só preciso de 3,5 metros. Basta-lhe 2 metros. Vai. Ó, Bonifácio, o que vais cá fazer? Não quero. E olha que disto não vem mais. Sim, realmente esta agradava-me, sim. Mas estou de luto. Por muito tempo? Então, para preto, tenho aí bom. Ó, Bonifácio.
É luto pesado ou aliviado? Meia estação. Perfeitamente. Este está magnífico e é boa fazenda. E é estrangeira? Que? É estrangeira? Ah, então não me serve. Não. Mas dá-me licença, não, meu caro senhor. Mas dá-me licença. Olha, não levou nada. Não levou nada. Não levou, mas leva você. Ah, que boa que estava aí. Dei um sol. Ficou tudo de boca aberta. Ah, sou bestial. É verdade. Já viste Carlitos? Porquê? E o olho dele, hein? Que tal? Aquele é que é um óculo. Não faças troço. E há fugido de um polícia, caiu e magoou-se. Qual polícia? Isso é treta. Que ele tenha visto foi o que lhe fiz, com um borracho bestial que lhe mandei. Ainda há de levar mais. É um pelinho. Não tem força nenhuma. Eu sim. Olha, aqui há mosca. Não lhe faças mal. Já te pedes. E desde que não torna a meter-se comigo. Senão já sabe. Bebe. A culpa é sua. Quando entrar um freguês, você não diz nada. Estrangeiro, qual estrangeiro, não é estrangeiro? Sabe o prejuízo que me causou? Não sabe. Você não sabe nada, não sabe fazer contas, não sabe nada. Eu vendi ao corte por 315 escudos. Sabe quanto ganhava o seu patrão? Não sabe, não sabe. 190 escudos, é 190. Preço antigo. Tu vendeste a boneca? Eu não, senhor. Oh, não é essa? Eu também não. Aqui há gato. Gato? Oh, patrão, onde é que está o gato? Qual gato? Nem qualquer puça. Não, gato há. Estrela. E a escola? Faz-se gazeta. Ninguém dá por isso. Não? Podem ser castigados. Não tenha receio. Eu sei arranjar as coisas. Falo à malta. São todos fixes. Ninguém diz nada. Já andava a apetecer-me. Mas o professor, lá vens tu outra vez com o professor. Professor que vá para casa se quiser. Senão que dê lição às moscas.
E ao Pompeuzinho. Passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salomão, sacristão. Tu és polícia, tu és ladrão. Aniki bebé, aniki vovó. Passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salomão, sacristão. Tu és polícia, tu és ladrão. Aniki bebé, aniki vovó. Passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salomão, sacristão. Tu és polícia, tu és ladrão. Eu não quero que seja ladrão. Quem manda aqui sou eu, sou o capitão. Já disse, tu és ladrão. Apanhei-te. Thank you.
Alguma coisa para te dar. Coisa para mim? Que é? O que? Já vais ver. Fecha os olhos. Abre só quando eu mandar. Foi que arranjaste? Comprei-a com minha mini. Tinha lá 30 escudos. Ai, cuidado! Ai! Vai-te embora. Podes ir lá abaixo. Deixa-me ficar. Só mais um bocadinho. Amanhã não podes ir. Também fazes gazeta, não fazes? Amanhã? Não me disseram. Vamos deitar uma estrela. Agora vai-te embora. Podem ouvir-nos. Aparece ao pé do rio. Amanhã falamos mais. E não me disseram nada. Thank you.
o papel. É verdade. E agora? Esqueci-me. Vamos para a casa. Escolo? Não estás bom da cabeça. Desconfiavam logo que não fomos à escola. Vamos arranjar massas. Vai-se comprar. Eu tenho aqui um tostão. E eu dois. Pronto, já chego. Quem vai comprar? O Carlitos. E eu? Eu não. Vá quem quiser. O que tu tens é medo. Vou eu e não me assusto. Vamos às leques. Este tipo não serve para nada. E tu? Não vens connosco? Se me apetecia, vou. Ninguém tem nada com isso. Uma folha de papel de seda. Pronto. Não quero esta. Quero vermelho. Já o podia ter dito. Fui enfriado. Não há escola. Interessa-lhe muito saber. Talvez interesse. O papel é preciso para embrulhar alguma coisa? Foi o professor que mandou comprar. Foi o professor. Foi então. Tanta pergunta. Parece um polícia a desconfiar. Toma lá o papel. Três tostões. Tira com jeitinho, sim? Deixe-te, seu Monguinhos, que quando você morrer, eu hei de ir ao seu enterro. Ah, tratante. Se calhar este é que... de alguns alunos. Ter-lhes-ia acontecido alguma coisa? Ou teriam resolvido simplesmente fazer gazeta? Eu cá não fiz. Não fiz. Ora, batatinha. Thank you.
passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salamansa, questão, polícia, ladrão. Eu não quero ser ladrão, birimbau, totó, tenho medo da prisão, ano que vem, vem, ano que vou, vou, passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salamansa, Aniki, bebê, aniki, vovó, passarinho, totó, birimbau, cavaquinho, salamão, sacristão, polícia, ladrão. Eu não quero ser ladrão, birimbau, totó, tenho medo da prisão, aniki, bebê, aniki, vovó. Tivemos culpa, foi o Carlitos. Tu não viste? O Carlitos é um covarde. Não lhe falo mais. Nem eu. Ninguém lhe fala mais. Também tu, Teresinha, também me acusas. Mas eu não tive culpa. Não tive culpa.
pobre pequeno. Coitado, imagina que ainda há pouco me disse que havia de ir ao meu enterro. E afinal... É o diabo que este tece. Das estrelas. Ora, quem há de ser? Ele é um pianista do céu. Dizem que quando alguém morre, nasce mais uma estrela e que as almas são borboletas que voam para o céu. Ah, então por isso é que nos cemitérios há tantas borboletas. Borboletas? Borboletas tens tu, na moleirinha. Quem sabe se é esta hora o Eduardito vai a caminho do céu. A caminho do céu? Só se for a cavalo, no topo de vassoura. Não tens medo de falar assim? O diabo pode ouvir-te. Oh, diabo! Algum diabo! Estás a sonhar? Ah, sim, senhor. Anda no escuro. À procura dos maus. Já o viste? Não. Achei que é assim com um homem. Muito alto. É muito negro, tem cornos, deita-lhe pela boca e só anda à noite. Quando o deito, para não o verem, escondo-o debaixo da roupa. Às vezes, parece até que o sinto a agarrar. Oh, bolas! Batatinhas! Batatinhas! Algum diabo, tem juízo. Quem eu tenho pena é Eduardo. Se calhar és já uma daquelas estrelas. Sempre o mesmo. Não tens emenda. Copiaram esta frase durante toda a manhã, para que fique bem gravada no espírito de cada um
a falta que cometeu. Não sei quem foi o culpado. Talvez fossem todos. Talvez só um. Se houve só um culpado, deve pensar em todo o mal que praticou para que entre no bom caminho. Se esse não tivesse faltado ao cumprimento de seus deveres, nada teria acontecido de mal. Quando o mal está feito, é inútil ralhar. Hoje é dia de visita. Podem ir ver o Eduardo ao hospital. Acabou. Não deixam ver. Está muito mal. E não há de ser nada. Grande mal. Não pode tornar a vê-lo. Nem a ele, nem a boneca. Falou em boneca? Sim, a boneca que ele me deu. Ah, começa a compreender. Então foi ele? Pois foi, foi ele. Lhe deu um encontrão. Lhe deu-lhe um encontrão? Sim. Andavam pegados. Carlitos queria que eu só gostasse dele. Comprou a boneca para mim, com o dinheiro de mim. Já não percebo nada, mas quem comprou a boneca? Foi o Carlitos ou o Eduardito? O Carlitos. Ah, o Carlitos é que comprou. E depois? Depois fomos dar um passeio. O Carlitos pegou-se com ele. E quando o comboio ia a passar, o Carlitos deu-lhe um empurrão. Não. Eu vi tudo, andava à espreita. Desconfiava cá de uma coisa. Foi o Eduardo que escorregou e nada mais. Compreendeu a menina? Mas os outros todos o acusam. É. O Carlitos pode ter as suas culpas, mas nisto está inocente. Vamos, cabecinha da abóbora. Vamos ter com os outros? Vamos lá falar. Vamos. Pressinha! Não me faça mal! Vês aqui fazer mariola! Perdoa-me, não me faça mal! Eu vim a esconder-me. Ela só pode esconder-me. Não me fina tuas cantigas, menino! Sim, para fugir. Fugir daqui. Mais nada. O senhor é o capitão?
Deixe-me inovar. Sente-se de marinheiro de alga doce, hein? Deixe-me partir consigo. Eu vou no porão, se for preciso. Espera aí! Quem te leva para o porão é o polícia? Eu vou-me embora! Não vinha para fazer mal. Era só para fugir daqui, para longe. Era miúdo e imaginava que isto que era creche, não. Então, o que mais temos? Venho entregar-lhe a boneca e pedi-lhe perdão. Mas quem tinha a boneca era a Teresinha. Contei-lhe tudo. Aqui a tenho. Agora quem vai dar a boneca à Teresinha sou eu. Mas tu é que a vais levar. O senhor é muito bom. Nunca me esquecerei. Toma lá a boneca. Eu queria. Eu também queria. Do quê? Eu também queria pedir desculpa. De quê? Ora, porque lhe chamei girafa. E já lá vai. Agora somos todos amigos. Meteram a mão na consciência, agora podem metê-la no frasco. É que está para a Xuxa. Xuxa, você? O senhor é um carinhaca. Vocês também são bons pequenos. E tu, quando o Eduardo sair do hospital, deves fazer as pazes com ele. Vocês são pequeninos, não conhecem a vida. Barulho, zanga, não vale a pena. Patrão tem razão. Não vale a pena. Bate-me. Incomoda-se para aqui. Sim, eu sei que sou burro. Sim, eu sei que sou burro. É um caso de consciência, perfeitamente. Está muito bem. Sabe que é burro. Está muito bem. Está certo. Limparam a consciência e limparam o fresquinho. Tudo limpinho.
Eu sempre disse que havia gato. Havia e há. E como fui eu que achei, o patrão senhor agora pediu-me aumentar o ordenado. Aumento. E aumento já.